Ei, meu irmão, vim aqui fumar um cigarro, que eu gosto muito de fumar aqui, aqui nesse local, gosto muito de fumar. Ei, não pode fumar aqui não. Por que não pode? Porque aqui é um local que tem criança, para não dar mau exemplo, joga o cigarro fora. É muito engraçado. Faz 20 anos que eu fumo, nunca ninguém proibiu, você diz que não pode? É, porque quem fuma morre e também polui o meio ambiente. Mas você vai me ajudar a fumar, senão eu dou uma surra. Vá buscar o isqueiro, senão eu dou uma surra. Já que você está pedindo educadamente, vou buscar o isqueiro. Gosto de ver o cabo despachado assim. Olha, você vai fumar, mas quem fuma morre e polui o meio ambiente, rapaz. Que conversa é essa? Me ajuda aqui a fumar, senão eu pego na saída. Chega! Você vai morrer. Mas na saída. Já que você quer, lá vai. Chega, João. Pega aqui no fumo. Tá vendo, pessoal? Quem fuma morre. Ah, frechado, só pra dar trabalho o coveiro, olha. Chega só o sangue pelo pulmão, ixi Maria. Pessoal, vamos chorar a morte do rapaz, que ele deixou uma herança e vai dar a metade a vocês. Vamos chorar. Chora, Ludinha. Eu agora vou rezar, a palma dele entrar no céu e você responde amém. Vou rezar em latim. Ui, blá, blí, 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 blá, blá. Muito bem. Vou levar ele para o cemitério. É o quê? Escutei uma mensagem agora de São Pedro, tem que responder amém de novo. Vou rezar mais, senão ele não entra. Ui, blá, blá, blí, blí, blá, blá, blá. É amém, não é amanhã. Vou levar ele para o cemitério e vocês cantam o final da música assim, ó. Devagarinho, que a gente tem que ter cuidado com os mortos. Quando as pessoas estão olhando, a gente tem cuidado. Quando não estão, a gente faz assim, ó. Duas almas se encontraram. Você diz taro, taro, taro. Muito bem. No portão do cemitério, tere, disse uma para outra, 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 você é uma vagabunda. Olha, pessoal, esse é meu touro que eu trouxe para vocês conhecerem. Ele é ensinado, sabe tudo. Você gosta do pessoal que está aqui presente, touro? Hã? Você gosta do pessoal que está presente? Hã? Gosta das crianças? Hã? Gosta dos pais das crianças? Hã? Gosta de mim? Hã? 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 Eu dou de comer e beber esse touro, ele não gosta de mim. Vou levar ele pro curral pra ele aprender. Vamos pro curral. Bora, chega. Cacetada da gota. Tchau. Vai sair daí, não, touro? Sai. Pra que você sai? Lascou-se. Menino. Que é? Traga aí o pandeiro pra gente cantar a música que a gente fez pra esse evento. Onde é que tá o pandeiro? Tá aí dentro, traga ligeiro. É isso aqui? É. Tá certo. Eu canto, você toca. Tá bom. Vamos lá. Eita. É o show de mamulengos que está se apresentando, é o folclore confirmando que tem um grande valor, estudado por doutor, é um bem da humanidade, com toda sinceridade, nós podemos confirmar que a cultura popular é a expressão do nosso povo, e do velho até o novo, todos gostam de assistir, por isso que eu estou aqui, pois vocês são competentes, parabéns para essa gente que sabe bem o que faz, desejo sucesso e paz, e vamos continuar, vou parar aqui um pouco para poder telefonar. Para umas para vocês, pessoal. Bendito que é. Vamos buscar o orelhão, que o pessoal quer saber como é que tá o evento. Onde é que tá o orelhão? Tá lá dentro, bora buscar, bora, bora. Pessoal, dá licença que eu vou buscar aqui o orelhão para informação aqui geral do Mamulengo.
Vamos. Bota força, bora, meninito. Vai, bota força, rapaz. Homem, eu tô com o Zé abuticado de botar força, rapaz. Vai, vai, levanta, levanta, vai. Vai, vai, vai. Pronto, tome conta do orelhão. Se o pessoal ligar, você atende com cortesia e educação. Tá certo, meu patrão? Cuidado. Pessoal, é importante a gente saber aqui que aqui, o projeto Agosto da Alegria está funcionando. Todo sábado à tarde também tem evento. Próximo sábado a gente tá, ou próximo domingo a gente está aqui também, viu? É o último domingo de agosto, nós vamos estar aqui presente. Se alguém ligar para mim, eu vou atender. Que às vezes as pessoas querem saber como é que está. Oi. Eu atendo, pessoal. Eu atendo. Tá certo, vocês estão pedindo, eu vou atender. Alô? Quem é? É o ministro da cultura? Diga aí, doutor. A gente está aqui no Parque das Dunas, é. Tem muita gente. Quer que o pessoal bata palma pro evento? Pessoal, bata palma aí pro evento. Alô? Caiu a ligação. Não, foi só o bicho. Alô? Sim? Pois não? É, tem muita criança. Eles sabem gritar. Quer que eles gritem? Grita aí, criançada. Alô? Ah, viu? Tá bom. Dá um abraço aí pro pessoal, viu? Tá bom. Vem aqui assistir. Tá todo mundo aqui. Tá bom, um abraço. Tá vendo, pessoal? Até o ministro da cultura dá valor a Mamulém, que ele faz parte do trabalho dele. Menino, o pessoal ligou. Rapaz, vamos tirar aqui o orelhão, por quê? Rapaz, quem ligou pra mim foi Scooby-Doo. Querendo o quê? Dizendo que tem um fantasma querendo pegar as crianças. Um fantasma? É. E a gente vai ter que tirar o orelhão pra prender o fantasma. E onde é que tá o orelhão? Tá aqui, ó. Vamos, rapaz, eu tô com tanto medo que não tô vendo nem o orelhão. Vai, bora, bota força, vai. Vamos tirar aqui o fantasma, não se esconder atrás do orelhão. Bora. Vai, vai. Vai. Bora. Ai, meu Kengo. Tá roçando aqui no ferro, ai, me ure, rapaz! Benedito, rapaz, que amo! Vem cá, rapaz, que o cabra, vem cá ligeiro, que foi? Rapaz, o fantasma tá vindo, e eu tô indo, Ei, vem cá! Você vai prender o fantasma, com o quê? Desarmado? Não, vou buscar ali um pedaço de pau, quando o fantasma chegar, você mete no pau. Tá certo, vamos ensaiar? Bora. Quando o fantasma chegar, você faz o quê? Eu pau. Quando ele for apontando, eu pau. Quando ele for aparecendo, vai buscar o pau. Quando o fantasma chegar, eu meto o pau no quem? Tá aqui o pau, segure, tá seguro. Deixa cair não, tá certo, sorte. Deixa cair, homem, sorte. Quando o fantasma chegar, eu pau. Quando ele for apontando, eu pau. Quando ele for aparecendo, eu pau. Olha, você cuidado com esse pau pra não pegar na minha orelha, viu? Pode ficar tranquilo, quando o fantasma chegar, eu pau. Você, cuidado, pau. Pois tome conta, tá certo. Não tenha medo, não, tá certo. Olha, se você tiver medo, o fantasma vê que você tá com medo e vai pra cima. Tá certo, pode deixar. Não treme não, pode deixar. Cuidado. Olha, opa. Tá com medo? Tô não. Cuidado, tá certo. Treme não, tá certo, tô tremendo não. Cuidado, tá certo. Quando o fantasma chegar, eu pau. Quando ele for apontando, eu pau. Quando ele for aparecendo, Benedito, pau. Ai, chega aqui, Neto Som. Ai, meu Deus, um acidente de trabalho. Virgem Maria, o que é que eu faço? Parece que ele engoliu uma britadeira. João. Ô, João. Pessoal, vamos gritar o nome dele. João. Vamos gritar mais, João! Benedito, que é? Você anotou a placa do carro? Eu pensei que era o fantasma, cadê ele? Ele desapareceu, não apareceu mais não. É, quem desaparece não aparece mesmo, é. O que você quer que eu faça com você? Me leve pro hospital. Pega aqui no pau. Qual hospital você quer ir? O melhor do Natal. Valfredo Gugel, bora. Ai, ai, ai. Vixe Maria, pessoal, ele tá mal demais. Vou buscar uma ambulância pra levar o homem. Vixe Maria, vixe Maria. Ai, me acuda aqui, doutor Ayrton. Chega, Lurdinha. Ai, Lulu.
Chega, João, suba aqui na ambulância. Eu não tô respirando. Chega, rapaz. Não tô vendo nada. Peraí que você vê.